Meu nome é Eduardo, eu tenho 23 anos, estou na Kaito já faz em torno de um ano e meio. E ao longo desse tempo eu venho aprendendo a tocar o violão, a cantar. E hoje eu estou aqui para agradecer a Kaito e a toda a sua equipe, aos professores, coordenadores. E parabéns. Uma cama pra deitar, um